Olá, meus amigos, sejam vocês bem-vindos aos canais que ajudam você a questionar esta realidade, os canais Marcelo Marins, Consciência Cósmica e ao canal Chamados a Despertar. Muita paz e muita luz a todos vocês, grandiosos guerreiros cósmicos. Sejam vocês bem-vindos de todo o Brasil e de todo o mundo. Quero agradecer a todas as pessoas que ajudam o nosso trabalho, ajudam nossa família. Muito obrigado pela generosidade, o carinho de todos vocês. É gratidão imensa em nome de nós todos que desenvolvemos esse trabalho com muito carinho para vocês. E eu quero, generalizando tudo e a todos, todas as pessoas que nos assistem, que sacrificam seus tempos, sentam, nos ouvem, refletem sobre o nosso trabalho, questionam, né, suas vidas, suas existências. Eu só tenho a agradecer a todos vocês que nos acompanham e nos acompanham, estão sempre aí, assistindo nossos vídeos e utilizando eles como base, né, para poder fazer as suas análises de vidas, suas experiências de vidas. Eu só tenho a agradecer a você que nos doa, né, a sua atenção, pois para nós ela é valiosíssima. E, pessoal, nós estamos aí seguindo com a série, né? Do loop temporário, né? O loop do tempo, porque nós estamos, entendam, porque nós estamos sempre voltando ao passado. Eu posso garantir a vocês que esta é a continuação da série Linhas Temporais, porque na realidade Linhas Temporais ficou parada, né? Algumas pessoas questionavam, algumas deselegantemente chegaram até a nos ofender, exigindo a série, como se nós fôssemos obrigados, né, como que contrato ou pagamento, gravar vídeos, né? A gente não vive desse trabalho, a gente não vive desse canal. Esse canal não é nossa fonte de renda. A gente recebe algumas ajudas, alguns apoios, na qual eu sou imensamente grato e podem ter certeza que ajuda demais, faz toda a diferença, não tenham dúvidas, mas nós não comercializamos nada aqui. Tanto quem ajuda quanto não ajuda recebe o mesmo tipo de material, o mesmo tipo de atenção, o mesmo tipo de preocupação por nós. Que é levar esses conteúdos de questionamento de realidade para todos vocês. Independente, né, se ajuda ou não, porque isso não vem ao caso. O que nós mais desejamos de vocês é que vocês apliquem isso na vida de vocês. Que vocês questionem. Eu não quero que vocês me sigam. Eu não sou nenhum líder, eu não sou guru, não sou pastor, não sou um pai de santo, eu não sou nenhum vidente. Eu sou apenas um cara que estou aqui nessa vida dimensional e eu estou aqui para mostrar a você um caminho. O porquê não questionar desta forma que eu apresento? Já que o mundo apresenta a vocês a servidão, ele apresenta a vocês a escravidão com seus mestres e seus líderes espirituais, né? E eu, tudo que eu quero mostrar, tudo que eu quero apresentar a vocês, de forma assim, é humilde mesmo, sem impor nada, é que vocês apenas ouçam e façam as meditações, né? Aplicando o estado de neutralidade religiosa e o desapego da terra. Quando eu falo desapego da terra, é materialismo, sentimentalismo, política, né? Idolatria política, conceitos, né? Que vocês possam ter um estado de reflexão e encontro com o cosmos, com o universo. É isso que eu trabalho para estar levando a vocês. E essa é a gratificação que eu busco, né? Fazer com que vocês mudem suas vidas, questionem, achem respostas para seus dilemas. Esse é meu trabalho, é por isso que eu estou aqui. E dando sequência na no digamos na linha lógica de raciocínio do segundo vídeo, do vídeo 2, do vídeo 3, eu coloquei algo bem interessante para vocês, né? Espero que vocês tenham assistido o vídeo 3. Mas dando sequência, e já desde já quero aproveitar e eu quero
responder algumas perguntas que me deixaram no meu Facebook. Pessoal, o e-mail de relatos não está funcionando, estragou, não consigo receber e-mails, tá? E isso eu já desconfiava. Então, nos últimos 2 meses, eu acho que seus e-mails não chegaram. Mas eu vou ver direitinho com calma para me criar um outro e-mail, tá bom? E aí eu divulgo nos comentários, né, na descrição dos vídeos. Mas até retirei da descrição o e-mail do relato anterior que não está funcionando. Mas vamos lá. Eu disse para vocês que nós estamos compartilhando inúmeros loops temporários, né? Então nós temos a vida 1, vida 2, vida 3, vida 4, vida 5, vida 6, vida 7, por aí vai. Eu quis mostrar para vocês que de 2017, o ano de 2017, opa, saiu do campo de visão aí, deixa eu ver aqui. No ano de 2017, nós estamos revivendo um loop temporário. Nós estamos passando por um loop temporário. Eu vou dizer para vocês, 2017, muitos de vocês foram parar em 2017 de novo. Quando do, vamos chamar do 2017 original, ele pode ter sido totalmente diferente do que seu 2017. Vamos pôr aqui, ó, embaixo, ó. Hoje, hoje que você está me assistindo, o 2020. O que você foi? Com quem você viveu e como você era, pode ser totalmente. Ele pode ter vindo modificando e chegado aqui de uma forma totalmente diferente, tá? E isso você voltando sempre ao ano de 2017 fora. Os outros anos de retorno, tá? Como eu disse, 2012, né? Teve um retorno. Eu não fazia esse trabalho. Então eu participei de 2012 como um mero espectador, alguém que estava inserido como todos vocês, mas porém eu já observava toda a mudança. Mas de 2017 nós estamos presos nessa cadeia de tempo, voltando a 2017, já um bom tempo, nós regressamos a 2017. Quem escolhe isso? É alguém que está operando essas, digamos, máquinas do tempo. Eles escolhem isso por algum motivo. E uma coisa interessante, como eu fiz no vídeo 2, é que a longevidade de cada, digamos, linha temporal pode ter sido diferente uma da outra. Na original, podemos ter chegado a 2000, um exemplo, isso é um exemplo, 2050. Na segunda, nós podemos ter chegado a 2080. Na terceira, podemos ter simplesmente chegado em 2023. Na quarta, ela pode ter sido até 2040. Na quinta, ela pode ter ido até 2042. Isso são números de suposições, tá bom? É só um exemplo. Na sexta, ela pode ter chegado a 2019. E na sétima, pode ter chegado a 2000.
e 18. São exemplos. E hoje, não, eu vou dar um spoiler para vocês. A última eu vou deixar em questão, porque eu faço um trabalho onde vocês participam, vocês questionam. Mas a antepenúltima, nessa linha temporal, ela se encerrou em 2032 com um ciclo, tivemos cataclismos, não era Nibiru, tá? Cataclismo com inundação. Essa aqui, deixa eu ver mais pra cá, essa é a penúltima. Na penúltima, eu não vou falar da última, porque vocês vão entender o porquê eu utilizo vocês para trabalhar as mentes de vocês nesse trabalho, usando energia. E nós estamos na de hoje. Estamos seguindo. Quando isso aqui vai acabar? Nós nunca saberemos, nunca saberemos. Porque quem determina a longevidade dessas linhas são as circunstâncias pelas quais os seres dominadores estão passando na guerra cósmica e para atender à necessidade, digamos, momentânea deles no momento atual da guerra. O que que acontece? Aí eles podem utilizar do loop temporal. Então, o original, que pode ter sido a 40 loops, 50 loops, vamos pôr retorno, né? 50 voltas, 40 voltas, vocês não, isso está dentro de vocês, mas vocês não se lembram. Eu vou dar algumas dicas. Então, o original pode ter chegado, um exemplo, 2050, ter acontecido uma cadeia de eventos na qual obrigou, como um processo de segurança, que os seres dominadores voltassem no tempo, desse um loop programado e voltasse sempre num ponto X, sempre num ponto raiz. E isso está acontecendo no dia 4 de setembro. Perdão, dia 3 de setembro. Na madrugada do 3 de setembro para 4 de setembro. Deixa eu ver se eu levanto um pouquinho a câmera para vocês verem. Acho que assim vai ficar melhor. Pera aí. Então, isso está acontecendo nestas viradas. Não, isso é o ponto de retorno. O ponto de virada. O ponto, tipo assim, que eu quero que você me entenda. Quando Jeová disser, olha, eu vou destruir toda a humanidade, não tem mais loop nenhum, não vou me utilizar mais desse artefato, né, desta engenharia. Então, eu vou botar um fim. Quando ele resolver fazer isto, será numa madrugada de um domingo para segunda, quando ele decidir por um ponto final. Ponto final. Aí será na madrugada. Perdão, eu falei do sábado para domingo? Não, é isso, do domingo para segunda. Aí essa é a data de extermínio definitivo das dimensões. Definitivo. Não terá mais regresso, loop, volta nenhuma. Acabou. Mas nesses loops estão acontecendo, não se tem um dia certo para fazê-lo. Ah, nós vamos fazer o loop na quinta-feira que vem ou na sexta-feira. Não existe isso, mesmo porque a concepção de tempo deles é diferente. Então eles não se baseiam nesse tempo, é um tempo
um tempo intermediário, universo cosmos. Universo, cosmos e 3D. É uma coisa intermediária. Então, assim, o que é que vai acontecer? Eles, conforme a necessidade que eles possuem, eles podem simplesmente fazer o regresso temporal. E esse regresso tem permanecido já há um bom tempo, voltando no mês de setembro. Lembra aquele pessoal antigamente falava que todo mês de setembro, todo ano, as pessoas tinham um consciente coletivo dizendo que o mundo ia acabar em setembro, né? Ah, 7 de setembro, pessoal, tinha uma galera viajando nessa onda, né? Que setembro o mundo acabaria. Então, assim, quem determina? Não sei, não me perguntem. Aí já é, gente, é curiosidade demais. Mas os dados que eu trago dos seres nas quais eu tenho os contatos têm sido assim. Então, nesse último, o último, vocês vão entender o porquê que eu coloco um ponto de exclamação. E o penúltimo, ele, para vocês terem uma ideia, terminou em um grande cataclismo. O que é cataclismo? Seriam eventos no espaço, no cosmos. Decorem esse nome, da cataclismo mais inundação. Isso corresponde, para vocês terem uma ideia, o meu trabalho no Chamados a Despertar, até o vídeo lançado no dia 4 de setembro de 2017, que é o vídeo, o último vídeo que eu coloquei agora para vocês, que é o vídeo número 3, lá exemplifica. Daquele vídeo para trás, daquele vídeo para trás, ele está nessa linha aqui ainda, ó. Nessa linha temporal. Ali, nós passamos por todo um processo e nós paramos aqui, em 2032. Antes, que eu posso dizer para vocês daquele vídeo. Bom, pessoal, estava revisando o meu quadro, que está certo. Então, o trabalho dos Chamados a Despertar até o dia 3 de setembro de 2017, na linha de tempo que você analisa hoje, ele pertence, digamos, à penúltima linha que chega ao final de 2032. E nessa parte aqui, nós terminamos um cataclismo com inundação. E nós voltamos no tempo, e eu vou deixar uma meio que uma incógnita, um mistério para vocês analisarem. Como que eu vou analisar, Marcelo? Você ficou louco? Através de muita meditação, de busca interna, porque eu não dou nada de mão beijado, porque vocês têm capacidade. Se eu tenho, vocês têm igualzinho, não tem nada de diferente. Então, hoje nós temos uma linha de tempo que você conhece como hoje ou agora em 2020, e nós não sabemos aonde terminará. Mas eu posso também aguçar a sua energia, eu posso fazer assim. Tudo bem, Marcelo. Se você diz, e a gente já percebeu que você gosta muito de ativar as nossas energias, quem garante que o que você está falando, nós por acaso, nós não estejamos ou nós tivemos mais linhas temporais e que na realidade o 2020 seja essa daqui, ó. A décima. Quem garante, Marcelo, que você não está
pulando, ou abreviando, ou aumentando alguma linha, justamente para fazer a gente meditar, raciocinar e buscar informações. Quem garante que realmente aquele vídeo na qual você fez no pseudo ano de 2016 até o dia 3 de setembro realmente é da linha correspondente e que o que você mostrou no vídeo 3 realmente se iniciou nessa margem de tempo? Ou será que ela, esses vídeos estão fragmentados em linhas de tempo? Será? Será? É isso que eu quero aguçar em você. Quem garante, né, que eu esteja falando totalmente a verdade absoluta nisso daqui? Se eu alego para você que o material de dois, do ano de 2016 até 3 de setembro, eu alego que foi numa linha temporal que se encerrou naquela realidade no ano de 2032, num cataclismo e inundação inicial. Cataclismo, inundação inicial. E eles projetaram a nossa volta ao regresso no tempo, mas quem garante que realmente você não está nos fazendo buscar respostas em outras possíveis linhas? Quem garante que você não veio para cá? Na linha seguinte nós estamos nela. Quem garante que nós estejamos na linha temporal seguinte? Quem garante que já não passou mais outras? Então, o vídeo de 4 de setembro realmente pode ter sido da linha de tempo seguinte, a linha de tempo de 2016, terminando em 2032. Pode ser? Pode, como também não pode. Mas pode ter lacunas, aberturas, que aí onde é que eu falo? É você quem vai buscar. É você, ser cósmico, com toda a sua força e inteligência, se você estiver no estado de neutralidade absoluta, religiosa, se você se encontrar com o estado de neutralidade da Terra, você através da meditação neutra, pode dentro de você descobrir em qual linha temporal estamos ou quantas linhas de tempo se passou. Será que nós estamos realmente na linha temporal seguinte a 2032 e voltamos? Ou será que já se passaram outras regressões de tempo, retorno de tempo? E nós podemos estar em linhas adiantes. Pergunta para fechar. Quem garante que aquele vídeo que você fala, que você gravou até o dia 3 de setembro de 2016, é um vídeo que está na linha de tempo que se encerrou em 2032 e o de 4 de setembro seria na linha seguinte? Tudo bem, eu posso até acreditar que foi na linha seguinte. E de lá para cá, depois de tantos vídeos e tantas mudanças energéticas, será que não se passou mais linhas de tempo? Nós não podemos ter chegado, de uma certa forma, a outros tempos de finalização? Porque tem pessoas que juram que tal ano, um exemplo, 2000, 2023, o mundo acabou. Elas têm com isso que 2023 o mundo veio a acabar. Tem pessoas que não acham que o mundo terminou em 2030. Aí fica aquele negócio assim, não, mas eu sinto que o mundo acabou. Eu sinto isso dentro de mim
Isso é muito forte. Então, será que, por exemplo, o vídeo que eu fiz no dia 4 de setembro, na alegação, digamos, né, do YouTube, um exemplo. Aquele vídeo, tudo bem, ele pode ser da linha temporal seguinte à linha do vídeo, digamos, do dia 3 de setembro de 2016 para trás. Perdão, 17. Eu estou aqui errando aqui. Que eu tenho que concentrar pra caramba aqui, porque eu vou explicar para vocês um fenômeno que acontece. Perdão. Corrigindo aqui, ó. Acho que não está nem mostrando aqui. Deixa eu chegar mais para cá para vocês pegarem. Opa, peraí. Pronto. Aqui tá. Agora vocês vão me entender. 2017. Então, 3 de setembro de 2017. É porque eu estou com um outro vídeo que eu estou editando de 2016 na cabeça, pessoal. 3 de setembro de 2017, nós estávamos na linha temporal que se, entre aspas, termina em 2032 com cataclismo, inundação e há um retorno de tempo. E o vídeo de 4 de setembro de 2017 é alegado por você, Marcelo, ser a sequência da linha temporal seguinte àquela que se encerrou. E que pode ser que nós não estejamos nem mais nela. Que nós nem estejamos mais nela. Que possam já ter vindo outras linhas temporais. É isso que eu quero passar para vocês. Esse questionamento. Por isso que eu estou falando com calma, pausado, para vocês entenderem aonde eu quero chegar. Beleza. O que passou, eu vou mostrar agora. O que passou está registrado. Mas o que virá, ninguém pode saber. É por isso que eu não trabalho, jamais vou trabalhar com datas. Eu apenas coloco em vocês o instinto da busca interna dentro de vocês como seres cósmicos. Eu busco, eu faço com que vocês busquem isso dentro de vocês. Então vamos lá. Deixa eu só fazer um risco aqui para me ter o parâmetro para me poder trabalhar com o quadro. Porque o quadro ele é maior, bem maior do que. Ele é bem maior do alcance da câmera. Tá bom. Você vai entender que o universo ou a linha temporal ela segue assim, numa constante. O que passou fica registrado em ondas. Mas você segue em frente. Então, digamos o seguinte: você vivenciou uma linha temporal. Ela se findou aqui e veio para cá dar início aqui. Aqui ela parou. Pois bem, o que você passou por aqui, que você vivenciou por aqui, vai ficando registrado na energia do seu espírito. Quando dentro da terceira dimensão, eles fazem um retorno, o tempo, o espaço-tempo da terceira dimensão, ele é totalmente algo criado só para ela. Então, quando eles fazem o regresso, o retorno, eles desmemorizam você, eles realinham a sua vida, fazem algumas adaptações, fazem algumas mudanças na sua linha e você vem para cá desmemorizado. Eles apagaram. E aí você vai começar uma nova linha temporal.
Quando eles decidem interromper essa linha, eles mandam você para uma outra linha, você vai acumulando o quê? Vibrações, energias. Poderíamos chamar frequências. Aí eles fazem um retorno. Só que o que passou ficou registrado. O que passou está registrado. Embora você tenha sido desmemorizado para não se lembrar, eles desmemorizam o seu corpo tridimensional. Eles fazem adaptações, implantes, chips. Chips imperceptíveis na terceira dimensão. E aí o que que eles fazem? Eles colocam você com uma nova percepção, uma nova realidade. Só que o que passou ficou registrado no campo vibracional do seu ser, do seu ser cósmico, do seu espírito. Isso está guardado nele. E não vai fazer regressão ou hipnose, hipnoterapia. Hipnoterapia não, que se, os Greys, eles sabiam que isso pode ser algo que já poderia atrapalhá-los e eles já providenciaram tudo para isso não acontecer. Então toda hipnoterapia, ela é uma farsa. É falso. Mas naquele estado de neutralidade religiosa, neutralidade, desapego da terra, tudo, com a meditação sincera e verdadeira, você consegue, com o tempo e muito esforço, dedicação e sinceridade, mas lembre-se, estando dentro do estado de neutralidade religiosa, estando dentro do desapego, se você se esforçar, cada pessoa tem uma sensibilidade espiritual, umas têm mais e outras têm menos, mas todos têm. Alguns podem acessar mais rápido, com maior facilidade, e outros demorará mais um pouquinho e mas vão chegar. Mas quando você medita, você vai fazer um vasculhar dentro de si, dentro do seu ser, aquilo que ficou registrado e gravado nele. Para vocês terem uma ideia, como eu já trabalhei com informática por muitos anos, e trabalho também, né? Até hoje, não com a mesma frequência que eu trabalhava, mas trabalho. Você compra um HD ou um SSD, e aí você vai e utiliza ele. Você vai gravar vídeos, músicas, fotos, instalar sistema operacional. Só que aí você pode deletá-lo, formatá-lo, apagar, deletar o arquivo. E o que que acontece? Ele vai ficar, entre aspas, limpo, sem memória do que foi escrito. Mas existem softwares, que são programas especializados, e também alguns simples, que você faz uma varredura no disco rígido, ou no SSD do computador, e ele vai buscar para você arquivos deletados. Então, aquilo que parecia estar deletado não está deletado, ele está apagado temporariamente. E é assim que acontece com as vivências das linhas temporais. É como se você fosse um HD, e aí eles utilizam você, e depois eles deletam, formatam você. Só que fica guardado na raiz do HD, né, do disco rígido, do SSD, digamos assim, fica guardado os dados o que foi utilizado no passado. Então, com a ferramenta apropriada e correta, especializada, você consegue buscar e salvar fotos, vídeos, arquivos, programas, tudo que estava nele. Tem programas tão especiais quanto, por exemplo, que a Polícia Federal usa, que você pode já ter reutilizado esse HD várias vezes e eles buscam tudo. É uma coisa fora de série. E a meditação, ela é como esse software, esse programinha, na qual você é o HD. Então, cada vivência de linha temporal é uma existência sua que foi apagada, mas está registrado aí.
Então, se você utilizar o programa correto, da maneira correta, e vasculhar, você vai ver as informações. Você vai recuperar essas informações. Elas vêm, às vezes, de forma sutil ou, às vezes, de forma muito clara. Então, é onde eu falo para vocês: o que passou, nós buscamos e conseguimos ver, identificar. Então, você pode, precisamente, saber, por exemplo, de fatos ou eventos relacionados a você que está gravado dentro de você. Mas eu digo, se você utilizar religiosidade, dogma, crença, se você estiver com muito apego, você vai se autossugestionar. E aí já era. Então o software só funciona de maneira correta e precisa com aqueles detalhes. O software precisa estar neutro de religiosidade e desapego da terra e em estado de sinceridade e honestidade. Aí sim você consegue fazer a varredura. Pois bem, então nós podemos identificar o que passou, o que ficou para trás, correto? Só que, vejam bem, o que está por vir é impossível a nós sabermos quando ou termos por base, porque nós tivemos muitas linhas temporais. Opa, meu cinto aparecendo 6. Nós tivemos muitas linhas temporais, certo? E cada linha, ela, embora você não perceba, ela tem uma característica própria. Ela teve um final próprio, ela teve um final diferente. Não existe um padrão. Por que não existe um padrão, Marcelo? Porque elas são feitas conforme a necessidade do momento, não nossa, dos seres dominadores. Então, conforme a necessidade deles, é que eles decidem. Então, nem mesmo eles sabem quando virá, se houver a necessidade de um novo loop, retorno temporal, nem mesmo eles sabem, isso conforme, digamos, a necessidade de Jeová. Mas ele pode muito bem dizer, falar, olha, não vou fazer mais loop nenhum, acabou, agora eu vou destruir definitivamente. Então, na madrugada de um sábado, né? De um sábado para domingo, perdão, Domingo de domingo, para de domingo para segunda, nós iremos resetar, destruir. Aí, meus amigos, acabou tudo, tá? Já era. Então você não tem como eu precisar, é até um tanto quanto, um pouco infantil da parte de nós, se nós tivermos esse tipo de comportamento, porque não temos como ter precisão, não mesmo. Então quando acontecerá é uma incógnita, até mesmo para os dominadores, porque eles podem fazer isso hoje, podem fazer isso amanhã, daqui a 50 anos, daqui a 100 anos, ou definitivamente destruir. Nós sentimos, nós percebemos que está perto. Quando? Não sabemos e jamais poderemos afirmar. Porque esse evento temporal, ele não aconteceu. O fluxo segue. Então, prever o que está lá na frente, nós seguindo, não tem como. Por que que nós conseguimos vasculhar? Porque esse tempo, esse fluxo temporal, ele teve um encerramento, houve-se um retorno temporal para essa base, com algumas adaptações, e recomeçou. Então nós vamos voltar no tempo tridimensional e estará gravado em nós, energeticamente, aquilo. Então nós estamos fazendo um loop, uma volta. E essa volta, ela mantém-se o quê? Pode ser denominada com características diferentes, mas nós estamos fazendo o mesmo movimento. E nisso daqui, a gente estamos, de uma certa forma, passando e observando. Mas, quando ela está, não sei se eu estou sendo claro para vocês, seguindo, o que que acontece? Eles têm a vantagem de poderem
botar o pé no freio ou acelerar sem que nós tenhamos qualquer voz ativa. E aí, o que acontece? Nós não podemos adivinhar o que eles vão fazer, porque nem mesmo eles sabem. Eles agem conforme a necessidade, eles conforme o que eles precisam. Então, nós estamos, digamos, nos retornos de linhas temporais por termos vivido. Por exemplo, eu sou Marcelo. Será que eu sempre fui Marcelo? Aí o que acontece? Aí quando volta, igual nós estamos insistidamente voltando para 2017. Porque eu não sei, isso aí é deles. Não sou eu quem decido isso. Chega um determinado ponto lá na frente, por algum motivo deles, eles falam volta. E eles escolheram essa data. Como no próximo pode não acontecer nessa data. Eles podem, digamos, trocar por uma outra data. Mas, por algum motivo, estamos voltando em 2017 insistidamente. Por motivos deles que não adianta você nem me perguntar, porque até eu gostaria de saber o porquê disso. Eu recebi algumas perguntas que eu acho interessante a gente poder conversar um pouquinho. Eu quero responder para vocês, né? E tem umas perguntas no meu Facebook. Até quero mandar um abraço para o amigo Flávio. Ele pôs o seguinte: entendi porque todo ano considero setembro o fim do ano. É porque o primeiro vídeo que eu vi do Marcelo em 2016, fiquei aterrorizado. Alguns sobre o relato do fim do mundo. Eu tô de queixo caído. Pior que o fim do mundo agora é maldito loop. E aí tem um, que era um amigo, o Jeff, colocou: Marcelo, eu tenho uma pergunta. A dimensão que você disse aonde reside o governo oculto também entra nesse reset? E outra, eles sempre existiram em todos os resets, sendo conscientes de tudo? Lembra que eu disse para vocês que eles não são 100% humanos? Sim. Quando se reseta, reseta tudo. Os únicos que não entram nesse reset é Jeová, os draconianos, os reptilianos de Orion, os reptilianos primitivos e os Greys, os alienígenas em si não entram. Mas tirando os alienígenas, mas como o governo oculto diz que eles não são 100% humanos, mas eles têm uma humanidade, digamos assim, biológica neles. Então todos eles entram, somente os alienígenas não percebem. Como, por exemplo, eles não entram nisso. Como os que estão lutando contra eles, quando são ejetados para fora, digamos, do evento, do tempo, eles têm consciência que eles foram ejetados e que estão utilizando uma arma que está fazendo com que demore ou adie o resultado final da luta deles. Aí a amiga Pérola escreveu: achei interessante, mas fiquei com mais dúvidas. Marcelo, pessoal, esse tipo de pergunta não vai acrescentar. Esse tipo de pergunta é desgaste de energia. Achei interessante, mas fiquei com mais dúvidas. Marcelo, você é um viajante espacial ou esteve encarnado em vários anos, sendo aliado dos magos negros por um tempo? Fiquei na dúvida e não prestei atenção direito. Vou aguardar os próximos vídeos. Tá aguardando os próximos vídeos que eu responder isso? Pessoal, vocês estão tão alienados às vezes. Não, hoje, na sua, o que vai fazer diferença na sua vida se você souber o que eu fui, o que eu sou e o que eu serei? Em que isso vai acrescentar no seu despertar de consciência cósmica? Eu sou tudo o que você quiser, o que você acreditar. Eu serei aquilo que a sua leitura energética lhe mostrar. Se você acha que eu sou uma barata, se a sua leitura energética te mostrar que eu sou uma barata, sim, eu serei. Se ela mostrar para você que eu sou um alienígena, um Grey, assim serei um Grey. Se mostrar que eu sou um Draco, assim serei um Draco. Eu trabalho hoje com leituras energéticas. Então, existem algumas perguntas que vocês ficam preocupados com coisas tão supérfluas, coisas tão sem sentido, né? Igual a pergunta. Não desmerecendo a pergunta, mas colocando num estado de desnecessidade, né? Achei interessante, mas fiquei com mais dúvidas. Fiquei com mais dúvidas. Olha, tá baseando suas dúvidas no que eu sou.
Marcelo, você é um viajante espacial ou esteve encarnado vários anos sendo aliado dos magos negros por um tempo? Fiquei na dúvida e não prestei atenção direito. Vou aguardar os próximos vídeos. Aguardar que eu responda. Acho que falta mais maturidade aí, pessoal. Vamos focar no que realmente interessa. A Alessandra colocou o seguinte: Luz, cada vídeo mais forte que o outro. Amigo, no reset o Elohim é ejetado para o Intradraco ou tem outra configuração? Olha, eles não são injetados não, sabe por quê? Porque os Greys, quem comandam isso, eles só rejetam os que estão atacando eles. Eles retiram eles daqui, eles ejetam. Jeová e todos os aliados, eles não sofrem qualquer consequência. É tudo separado, a ação, do, o movimento, o fenômeno da ação que os Greys agem. Né? Então, no reset o Elohim é injetado para o Intradraco? Não. E tem outra configuração? Sim, tem outra configuração. Os seres sugados não retornam para o looping, né? Os seres que já foram sugados por Jeová não voltam mais. Sim. Por exemplo, isso já aconteceu muito com vocês. Querem que eu dê um exemplo? Nem sempre o seu pai e sua mãe que você tem agora foi seu pai e sua mãe. Pode ter sido outros. Às vezes o seu filho, sua filha, os seus filhos não são os que você tem agora. Podem ter sido outros. Porque na linha temporal, os que foram sugados não voltam mais. Acabou. Deixaram de existir para o cosmos. Seus eu superiores foram mortos em suas civilizações natais porque eles não têm mais como restituir, digamos, a sua plenitude cósmica. Então, o que que eles fazem? Eles fazem adaptações. Se o teu pai morreu e aí foi sugado, um exemplo, né? Eles vão arrumar um outro pai para você, um outro personagem. E você vai lembrar de ter nascido desde pequenininho dele. Assim, né? Sua mãe te trouxe ao mundo, mas você vai se lembrar que ele estava com você desde pequenininho, das fotos de aniversário, ele buscando na escola. Tudo será reorganizado mentalmente pelos Greys. Então, os seres sugados não retornam para o loop, né? Não, eles já eram. Existirá um realinhamento, uma reorganização. E quem se libertou? Quem se libertou foi embora para casa. Então, se você possui, é da mesma maneira. Às vezes a pessoa se libertou e foi embora, aí eles vão fazer um realinhamento, um remanejamento de personagem. E inserir na sua vida para ficar no lugar daquele que partiu. Foi embora ou retornou ao looping? Quem vai embora antes de um looping, é por isso que eu estou trabalhando com vocês, para vocês irem embora antes desse looping. Porque aqueles que vão embora, foi embora. Foi embora. E se houver a necessidade de eu reacionar um loop, uma volta no tempo, eles vão arrumar outro para você. Vai embora juntos. Seu marido foi embora, vai junto com ele, luta. Sua esposa foi embora. Seus filhos vão lutam para ir junto. Porque se por acaso eles voltarem no tempo, eles vão arrumar para vocês outro marido, outra esposa, outros filhos no lugar daqueles. Para te manter preso aqui. Entendeu? Esses magos de que fala são os magos negros. E se for eles, por que intervém a favor de Jeová? Se eu não tenho as visões ou sonhos de muitos com que tem com naves ou com um término, quer dizer que já deu game over para mim? Jamais, pessoal. Os magos, de uma certa forma, quem já assistiu os vídeos, né? Eu chamei de monitores, né? Cósmicos. Eles não tomam parte de ninguém, eles simplesmente eles estão fazendo experiências para levar para o sexto universo, porque um dia o sétimo será destruído com tudo que está dentro dele. Então, eles simplesmente estão fazendo experiências, observando o que deu errado neste universo. Então eles não têm a favor, eles não tomam a par, a favor de ninguém. E apenas eles interagem como coleta de dados. Mas eles não são nem maus nem bons, eles apenas estão coletando os dados deles. Depende da sua perspectiva, do seu ponto de vista, de visão. E se não tenho as visões ou sonhos que muitos têm com as naves ou com o término, quer dizer que já deu game over para mim? Não. Game over para você, sabe quando vai dar? Game over é se acabar o reset ou antes do reset. Se você for absorvida por Jeová, game over, ou você for para mim,
Mas nem para mim eu vou considerar game over. Mas game over é só quando você for fazer parte de uma comunhão eterna com Jeová, uma comunhão íntima para todo sempre. Desde já peço desculpas às perguntas, se as perguntas são todas, jamais. É tanta informação, isso nos alimenta e cria uma vontade de querer mais. É isso aí, então meu trabalho está funcionando. Tem chance de meu nome antes de 2017 ser outro? Completamente. Já percebeu que muitas pessoas têm ligações e fascínios por nomes? Eu posso não ter chamado Marcelo. Vou dar um exemplo para vocês, né? Tem pessoas que têm fascínio por nome, obsessão por nome. Então vamos, vou desenhar aqui, ó. Existência 1, 2, 3, 4, 5, né? Meu 5 sempre parecendo 6, 6, 7, 8 e por aí vai. Tudo bem? Então temos aqui as linhas temporais. Lembra de eu dizer para vocês, agorinha, que existem remanejamento de personagens, se por acaso o personagem na qual tiver ligação com você for ter sido sugado ou se libertou e foi embora? Então vai faltar esse personagem, vai faltar. Então o que que os Greys fazem? Eles fazem toda uma relocação, uma reorganização de estrutura, conforme a necessidade. E aí, você pode ter sido Paulo, você pode ter sido César, você pode ter sido Marcos, você pode ter sido Michel, você pode ter sido José, você pode ter sido Elias, você pode ter sido Roberto, você pode ter sido Carlos. E lembra de eu falar para vocês que ficam marcados na gente, como aquele HDzinho, as experiências cósmicas ficam marcadas dentro da gente. E pode ter que a vida que mais te marcou, digamos, por bom ou por mal, aquele nome fica gravado em você com maior força energética. E às vezes você sendo Carlos hoje, esse nome não te sai da cabeça. Você se sente muito mais Marcos do que Carlos. Você se identifica mais com Marcos do que Carlos. Isso vale para todo mundo. Continuando aqui. Então, a pergunta do amigo, deixa eu só baixar o gravador aqui, é totalmente correta. Tem chance de meu nome antes de 2017 ser outro? Sim. Tenho duas perguntas. O que acontece com os co-loops e com os nossos mentores durante esses loops? Depende de que para não haver mais esses loops? Olha, os seres alienígenas, eles não, digamos, os greys malevolentes configuram a tecnologia deles temporal para ejetar os que estão lutando, os que vieram do espaço. Então eles, de uma certa forma, eles estão tentando entrar e são impedidos. Quando eles entram, que começa a grande batalha, naquele momento que eles estão quase para vencer, eles são expulsos e ejetados. Os seres alienígenas, eu disse para vocês há uns vídeos atrás que eles estão presos aqui dentro. Então, embora eles estejam presos, eles não são ejetados. Seria até interessante, né, raciocinar que por que que eles não são ejetados se eles estão lutando contra? Por algum motivo, e é aí que eu falo para vocês, é aí que eu tenho a esperança. É aí que mora a esperança, é aí que o universo sorri para nós. Porque eles não são ejetados, porque poderia ser ejetados numa linha lógica de raciocínio. Então eles ejetam só os grandes guerreiros que estão lutando. Então, onde eu falo para vocês, olha a chance que vocês possuem. Então, o que faz para esses loops pararem? Esses seres destruírem, acharem esses greys e destruírem esses greys. E acredite, os seres que estão aqui, os benevolentes presos que eu já citei, estão trabalhando para identificar onde estão esses greys, para passar para os outros alienígenas externos. E até os que estão dentro estão tentando destruí-los. Nós estamos literalmente dentro de uma grande, grande e poderosa guerra.
Então, continuando, né? Se os loops pararem só de duas formas, ou destruindo aqueles que estão fazendo, ou Jeová realmente decidir que não acabou e ele vai tomar a decisão, já era. E as nossas fotos e vídeos antes de 2017, Marcelão, como eles manipulam isso? Cara, você tá lidando com extraterrestres. Se tem uma coisa que eles fazem, é simplesmente implantar falsas memórias, falsos sentimentos, falsas ligações. Para eles isso é fichinha, mediante a condição psíquica do humano tridimensional ser um animal, uma formiga. Não tem qualquer tipo de, digamos, de oposição ou resistência a eles. O humano não colabora. A frequência horrível é uma adoração do capeta por seres dimensionais, deus, seres avatares. Ah, é facinho para eles sempre controlar. E com fotos, vídeos, cara, nós estamos numa realidade, num holograma alienígena de uma tecnologia inimaginável para nós, que para eles fazem isso como simplesmente rodando um novo software, na qual você vai operar conforme esse software com uma nova configuração. Para eles é a coisa mais, é chuchu, é chuchuzinho, né? Mamão com açúcar. Mano, como que tudo que eu vivi e sentir não aconteceu? Mais uma vez, você subestimando os alienígenas. Será que é só eu que estou cheio de perguntas aqui? Será que é só eu que acho isso surreal? Você faz parte da Matrix, você faz parte do mundo holográfico, você é um holograma programado e configurado justamente para achar que isso não é real, que isso é uma fantasia. Esse é o trunfo dos alienígenas. Nunca irei falar e nem comentar isso com ninguém aqui em casa. Se você falar, você vai ser expulso de casa, internado num hospital psiquiátrico, porque o que você tem dentro de casa são personagens 100% aliados e configurados. Porque se eu falar isso, vão me internar na hora. Eles fazem isso com os que acordam aqui. Eu me lembro perfeitamente de alguns dias que eu vivi antes de 2017 como se fosse hoje. Será que eu sou doido? Não. É que você simplesmente está operando de forma perfeita o software que foi implantado em você. Você não está oferecendo resistência. Entendeu? Caramba, como os Greys conseguem ter controle sobre bilhões de pessoas? Você acha isso muito? E se eu disser para vocês que nós temos mais de trilhões de Greys aqui? Trilhões de Greys, na casa dos trilhões de setóides, na casa dos quilhões, imagina, bilhões, trilhões, quadrilhões, quilhões de reptilianos, e mais quilhões de dracos, mais bilhões de outras raças, mais trilhões de outras raças, mais bilhões de umas 50 raças, cada uma com seus bilhões. Você acha que bilhões de humanos que, digamos, usam 7% do seu cérebro apenas é resistência? Desmemorizados? Alienígenas. Por isso que você nasce, você não sabe de onde você veio, o que você é, e você vai morrer e ser apagado, resetado, deletado pelos alienígenas. Agora, a nossa amiga Célia, né? Marcelo, mas esses loopings acontecem somente na nossa mente, com o nosso corpo? Continua a mesma porcaria? Porque o corpo é a nossa roupagem aqui nessa dimensão, e ele está preso na nossa história de vida aqui, somos reconhecidos por ele, é isso aí, né? Deixa eu te falar. Toda a reconfiguração é feita no corpo. Eles voltam tudo, até o seu cachorro. Não é espiritual isso não, pessoal. Não é na mente, não. Marcelo, mas esses loopings acontecem somente na nossa mente, com o nosso corpo, continua a mesma porcaria, porque o corpo é a nossa roupagem aqui dessa dimensão e ele está preso na nossa história de vida aqui, somos reconhecidos por ele. É isso aí, né? Você percebeu aquela manchinha que desaparece? Às vezes aparece aquela mancha na sua pele do nada. Ou aquele pé que cresceu demasiadamente, né? Como eu disse para vocês que. Lembra, Fabiana, eu calçava 41?
Quando nós casamos, eu calçava 41. Hoje eu calço quanto? Calça 43, né? 43, não é? E 42 entra no meu pé? E lembra que eu calçava 41? Você lembra, Fabiana, quando nós começamos a namorar, ouvindo da minha mãe, ouvindo do meu irmão, eles falavam, eu sabia namorar, namorar eu sabia, né? Aprendi a namorar com você. Mas eu sabia nadar? Não. Você lembra quando eu discutia com meu irmão, que eu falava assim, ah, sei nadar assim, o que que ele falava? Você podia cair na água igual Um machado sem cabo? um cabo de machado, É um machado sem cabo que ele tinha né? É. mania de falar. Porque a minha mãe, eu não sabia nadar. Eu e Fabiana, a gente ia nos clubes, a gente ficava só onde a água batia até no peito. Depois ali nós não íamos mais. Fabiana não sabe nadar até hoje. Né, Fabiana? Obrigada. Hã? Mas Obrigada. da noite para o dia você aprende a nadar. Ou simplesmente o seu cabelo que era bom fica ruim da noite para o dia. Seu cabelo que era ruim fica bom. Você que tinha uma ótima vista passa a ter uma vista ruim. De repente, o seu organismo que funcionava de uma maneira, ele passa a funcionar de outra. De uma maneira, o seu tipo de relacionamento que você tinha com o seu pai, sua mãe ou alguém mudou da hora para outra. Até teve o vídeo da Fabiana lá revoltada, querendo me espancar. Né, Fabiana? Ela falou, não, o cara é o clone, não é mais, eu não reconheço. O que aconteceu? O que aconteceu com o maledito? Esse homem tá diferente demais. Ah, Marcelo, eu tinha uma pinta no meu braço, mas essa pinta tá mais clara. O que aconteceu? Então são mudanças, percepções. Uma orelha que ficou maior do que a outra, ou da noite para o dia sua orelha, o seu nariz cresceu de uma forma esquisita. O aspecto da sua mão que mudou. O seu dente que parece que mudou o formato, o seu rosto mudou o formato. Um dia você acordou e você até meio que se estranhou um pouco. Ou às vezes você acordou e aquele vizinho que você gostava, que você tinha afinidade, parece que ele virou a cara para você e parece que aquela afinidade acabou. Alguma coisa estranha aconteceu. Por que que aquela afinidade, ela acabou? Por que essas coisas tão estranhas acontecem em nossa vida? Não é verdade? Já perceberam essas mudanças na vida de vocês, que às vezes parecem não ter respostas? Interessante tudo isso, não é? Então por aí vocês podem entender. Até mesmo, sabe o seu cachorro? Poxa, cara, meu cachorro. Lembra do nome do meu cachorro astral, Fabiana? Ah, Hã? é o Toberson. Toberson, né? Toberson. Pô, você chega em casa, o Toberson que sempre me amou, pulava no meu colo. Poxa, o Toberson mudou comigo. O Toberson nem quer mais saber de mim. O que que aconteceu que o Toberson não é mais aquele cachorro? Por que que ele esfriou comigo? Pô, a minha gata não quer mais saber de mim. Por que se até ontem essa gata não saía dos meus pés, do meu colo? O que que está acontecendo, né? Às vezes você dava tão bem com o seu pseudo pai ou mãe, que você acredita estar na sua vida toda, porque, né, você dava tão bem, você sabe que você dava bem com seu pai e sua mãe. Você só não pode ter certeza se esse pai ou mãe atual é o que você teve antes, quando tudo dava certo. E aí, de repente, você passa a dar errado. Passa a ter total falta de, digamos, de identificação energética uns com os outros. Aí vira aqueles meio que fria, né? Esfria. Às vezes um casamento, às vezes um namoro, você chega na pessoa e fala, poxa, o que que aconteceu? Aonde nós falhamos? Aonde nós erramos? Nós dávamos tão certo, nós dávamos tão bem, éramos tão apaixonados e agora nós não sentimos nada. Houve alguma intervenção nisso, meus amigos? Então é isso que eu quero passar para vocês. Você já reparou? Eu tenho 42 anos de idade, mas eu vou falar para vocês. Fabiana, eu faço musculação, eu faço caminhada, eu faço exercício, levanto
peso pra cacete. Mas você vive dizendo pra mim que eu tenho quantos anos? 80? Fala, pô, tu é inválido, fudido. Tu parece um homem de 80 anos, não é assim? Os pensamentos, a forma de agir é. Os pensamentos, a forma de agir e o corpo, às vezes. As indisposições. Também, muita. Hoje, eu não gosto de assistir filmes, seriados, mas muitos anos atrás eu era assim. Eu era mais seco. Era diferente. Sim. E eu vou perguntar para você. Matéria de físico, hoje, eu sou mais cansado, mais desanimado, mais indisposto do que eu fui antigamente. Bem mais, né? Embora às vezes praticando exercícios, se alimentando corretamente, mas parece que os exercícios, tudo não está resolvendo. É uma fraqueza, é um desânimo. Não é assim? Não. Ela fala, pô, tu tem 42 anos, mas tu parece que tem 80, meu. O que que tá acontecendo? Parece que teu corpo tá desgastado, o teu corpo tá enfraquecido. E isso também com ela acontece com as pessoas. Por quê? Porque na realidade, embora nossos corpos sejam readaptados a viver aqui, a estar aqui, o que acontece? Eles partem do ponto da onde o quê? Eles partem do ponto aonde você, de uma certa forma, continuará existindo, mesmo que haja algumas configuraçõezinhas, algum reparo aqui, outro ali, mas o teu corpo ele está sendo reaproveitado. Está sendo reaproveitado as tuas moléculas, está sendo reaproveitada a tua carne, os teus ossos, as tuas cartilagens, o teu sangue. Então, você, mesmo que passe por algumas adaptações, mas você é o mesmo, eu vou dizer para vocês. Você que tem 40 anos de idade, na carteira de identidade, o teu corpo físico, resistência biológica, você pode já estar com um corpo de 80 anos, porém com algumas adaptações para fazer você acreditar que tem 40. Mas você pode estar com 80 anos. E é nisso que você vai vendo uma humanidade doente, fraca, que não tem resistência, que adoece muito rápido, muito fácil, porque os corpos não têm a idade que aparentam. Estes corpos que nós estamos utilizando, eles estão em processos de vai e volta, tendo algumas reorganizações, mas eles já estão bem desgastados mesmo. Então, respondendo à pergunta da amiga, né? Marcelo, mas esses loops acontecem somente na nossa mente, com o nosso corpo? Continua a mesma porcaria? Porque o corpo é a nossa roupagem aqui, dessa dimensão, e ele está preso na nossa história de que aqui somos reconhecidos por ele. É isso aí, né? Está respondida a pergunta, viu, Célia? Agora vamos para a Valéria. Marcelo Marins, não há leitura energética que eu possa fazer a seu respeito, que decifre de verdade quem és. Na minha humilde percepção, és mesmo um grande ser e és um forte aliado. Mas não só de Orion, dos Greys em principal, sendo eles os verdadeiros engenheiros cósmicos, essa guerra entre os Greys benevolentes e malevolentes pode até ser que você tenha sido inserido só nesse último loop para despertar os que ainda, de certo modo, não despertaram completamente. Mas eu acredito que já tenha sido inserido pelo ao menos mais uma vez. Sei lá, só sei que és uma incógnita cósmica. Quanto mais penso que sei, vejo que nada sei sobre você e essa ratoeira chamada bolha holográfica. Esses caras deveriam arrumar coisas melhores para usar toda essa inteligência, libertar os que de alguma forma já sabem que isso aqui é uma ratoeira e deixar esse sadismo que eles têm em nos ver sofrer como ratos em laboratório. Ah, fico cansada e desorientada demais. Poxa, Valéria, seres alienígenas, eles não... Você tem uma perspectiva humana, tridimensional, fantasiosa desta realidade. Na realidade, os seres alienígenas, eles fazem apenas aquilo que é, digamos, do interesse deles. Então, não existe sentimentalismo no cosmos, no universo, no espaço. Então, a forma de você ver ser sadismo ou não,
Isso vai da sua percepção humana, mas na realidade eles estão simplesmente fazendo aquilo pela qual eles existem no cosmos. Carolina, né? Carolina, antes de 2017, lembro mais de um acidente que tive em 2010, que foi traumático. O resto lembro só um pouquinho raso. E no corpo, Marcelo? E no corpo, Marcelo? Você sente que esses acidentes estão aí, né? Você sente que eles estão impregnados aí. Ah, bati o carro de uma vez, mas às vezes seu corpo parece que você carrega características de vários acidentes. A Júlia colocou, né? Marcelo, qual efeito as ondas de 2020 causarão batendo na linha temporal do looping, como você falou? Fica mais fácil voltar para casa ou simplesmente ela vai quebrar o looping, por isso será o último? Não, ela não vai quebrar o looping, mas vai facilitar demais. 70% de chance de vocês conseguirem voltar para casa. Porque mesmo que você viva 50, 60, 70 anos a mais de 2020, digamos um exemplo, né? Eu sei que ninguém quer isso, mas você conseguirá, o que você conseguirá nesse período de avanço é uma coisa que às vezes você nunca iria ter. Então será uma energia que impulsionará o seu ser e com isso você conseguirá um salto gigantesco e terá uma capacidade, uma percepção maior de correr atrás de tudo isso. A nossa amiga Márcia colocou: eu estou extasiada, impactada com esses dois vídeos do loop, mas confesso que buguei. Como ir embora se os Greys sempre podem manipular o nosso tempo dimensional? Na hora H da batalha, em que muitos morreram e Jeová absorveu energia antes de um loop, alguns conseguem voltar para casa? E enquanto os demais vão ficando por aqui prisioneiros e sendo codificados para mim? Buguei muito. Você já deu a resposta para a sua pergunta. Enquanto nós estamos aqui nesta batalha, é a hora, é a chance de nós irmos embora. Enquanto, entre aspas, eles estão distraídos, é a hora de a gente correr atrás e fazer o dever de casa aqui, para que nós possamos ir embora antes do looping. Porque se o looping acontecer, o que que acontece? Aí volta tudo para trás. Então, agora é a hora de ir embora, enquanto não existe loop ou finalização da dimensão. É por isso que eu digo que esse é o momento perfeito para vocês irem embora. Porque muitos estão indo embora agora, justamente agora. Esses vídeos que tratam do loop me fizeram entender, dentre outras coisas, aquele pânico com certas situações, medo de mar, água, altura, claustrofobia, etc. Talvez seja registros de finais de dimensão que já vivemos. Todo trauma, aí você vai lá na hipnoterapia e não, na sua vida passada você morreu afogada, na sua vida passada você morreu pegando fogo, um celeiro, blá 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 blá. E os Greys colocam muitas memórias falsas. O que você falou é a mais pura verdade, né? Esses pânicos de certas situações, medo de mar, água, altura, claustrofobia, isso tudo realmente são registros de finais de dimensão que vocês viveram e no momento, tipo assim, morre, pum, voltou, fizeram o loop antes de você morrer. E aí, você meio que deram uma apagada, uma formatada no seu HD, no seu disco rígido, mas isso aí está lá no, na raiz profunda do seu disco rígido. E isso aí, volta e meia, vem. Perfeito a sua, não foi pergunta, mas a sua afirmação, entre aspas. E para terminar, a gente está terminando, esses vídeos que tratam, esses, não, continua, só para terminar aqui. Agora faz sentido porque o que muita gente jura que estava assistindo a TV Globinho, vendo o Goku se transformando em Super Saiyajin 3, na hora da transformação, a transmissão foi interrompida para anunciar a queda das Torres Gêmeas, no caso, um holograma. Já outras pessoas dizem que isso nunca aconteceu. Fabiana, existe um grupo gigantesco, eu não sabia disso, um rapaz colocou o comentário, na minha publicação do Facebook, e aí eu fui pesquisar e até tem um efeito que eles chamam de efeito Mandela, que, tipo assim, igual colocou, né, o Leonardo,
Agora faz sentido porque que muita gente jura que estava assistindo TV Globinho, vendo o Goku se transformando em Super Saiyajin 3, e na hora da transformação a transmissão foi interrompida para noticiar a queda das Torres Gêmeas, no caso o holograma, né? E já outras pessoas dizem que isso nunca aconteceu. Que isso nunca aconteceu. Elas não viram? Não, uns juram que aconteceu e outros não. Um grupo de humanos diz que aconteceu, outras não. Igual um grupo de humanos acreditava que Nelson Mandela, lembra aquele lá da África Sim, do Sul, sim, sim. tinha morrido na prisão. Um grupo de pessoas no mundo afirmaram que viram na televisão e souberam que ele morreu na prisão. E outro grupo viu que não, que realmente ele não morreu na prisão. Então tinha um grupo que falava, mas ele morreu na prisão. Então sabe aqueles papos que você vai ter? Você pega 50 pessoas, aí umas afirmam uma coisa, 50, 30 afirmam uma coisa, bate o pé com veemência que aquilo aconteceu e outras falam que não aconteceu porque elas têm o mesmo ponto de visão. Você lembra aquele filme Júpiter lá? Como é que era o nome? O negócio de Júpiter? Que tinha aquela menina que tinha um lobo lá, e É um estava rapaz. lutando lá na cidade, regaçou sendo a cidade, aí de repente ela olha para trás, eles estão modificando, Reconstruindo. reconstruiu tudo, aí ela fala assim, poxa, e os que ficaram para trás? E os que viram? Ele falou assim, olha, eles vão ser desmemorizados, salvo alguns que ficam, tipo assim, lembrando, mas isso aí vão ser descartados como doidos, malucos, porque eles, né, não conseguiram ser desmemorizados. Então existe esse fenômeno. Tipo assim, eu já tive eventos quando criança que eu tinha tal brinquedo, eu estava procurando tal brinquedo, eu cheguei a chorar por não encontrar tal brinquedo, porque eu tinha lembrança de eu brincar com esse brinquedo, que ele era meu, que eu tinha muito apego, que eu brinquei muito, só que um certo dia eu estava procurando, minha mãe, o que você está procurando? Eu falava, estou procurando fulano. Ela falou, você nunca teve isso. Da onde você teve isso? Mãe, eu juro, eu brinquei com ele tanto tempo, a senhora lembra? A senhora que me deu, não, nunca te dei. São as coisas, as Interessante. anomalias da dimensão, como eles não são perfeitos em readaptar tudo, entendeu? Né? Nada volta Não perfeitamente. volta nada perfeito, sempre tem lacunas, sempre tem lacunas, eles falam, sempre tem um buraco, algo a se ver, né? Então, só para terminar, né? Olha essa aqui, Fabiana. Uma senhora, a senhora Iris, colocou. Lembrei quando nasceu minhas meninas. Gestação gemelar. Gemelar de gêmeos, né? Eu acordava toda noite procurando os meus trigêmeos. E eu ficava alterada, procurando igual louca. Falta mais um. Cadê? Isso durou quase um ano. Ela procurava três. Ó. Nossa. Isso me fez lembrar de quando eu era pequeno. Não, perdão. Dela de cima. Lembrei quando nasceu minhas meninas, gestação gemelar. Eu acordava toda noite procurando os meus trigêmeos. E eu ficava alterada, procurando igual louca. Falta mais um, cadê? Isso durou quase um ano. Entende? Interessante. Essa aqui é nossa, do Vinícius. Nossa. Me fez lembrar de quando eu era pequeno, eu jurava que tinha um Fusca preto metálico de brinquedo e acordei querendo brincar com ele. Fui perguntar para minha mãe onde estava meu Fusca, perguntando se ela tinha jogado fora e ela me falou que eu não tinha. Mas eu achei muito estranho, pois na minha impressão jurava que tinha sim. Foi igual para aconteceu comigo e que acontece com muitas crianças. Agora, nossa, muito forte, a Maíra. Nossa, é muito forte. A hora é agora mesmo. Mas, e se no momento em que estivermos indo embora eles reiniciarem o loop? A partir do momento que você despregou, já era. Eles não puxam mais. Tá indo embora? Já se desprendeu. Não tá aqui mais. Nós nunca vamos embora se o loop continuar? Não. Se você já desprendeu, foi embora, já era. Já sonhei pelo menos 5 vezes em que estava fugindo da Terra, saindo e indo embora. Agora não sei se foi real ou ilusão. A Marisa colocou. Marise. Surgiu outra dúvida, Marcelo. Se num loop estou desperta, por exemplo, aí volta tudo, sou trocada, o outro personagem que seria eu irá saber, certo? Realmente, se voltar, você é desmemorizada. Aí você vai ficar assim meio tipo Marcelão, os amigos do Chamado a Despertar, esse pessoal que não
não engole muito, né? Serão os loucos da teoria da conspiração. Sente que algo está errado. Se interessa por assuntos como esse que eu falo, mas estão apagados. Então, se, né, se no loop você estiver desperta, por isso que eu falo, tem que ir embora agora e voltar tudo, você vai ser reajustada, reconfigurada. E parece aquela música do Raul Seixas, Pluti, Platis, não vai a lugar algum. Então, pode ser desmemorizado e voltar e já era. Nem eu saberei que foi trocada e se desencarnar e virarei comida de Deus. Por isso a meditação, mas se eu não sou, mas se eu não sou eu, como fica? Olha, eu já falei isso para vocês aqui no vídeo. O momento é agora, correr atrás, não esperar quando o loop vai acontecer. Você quer que ele aconteça? Você tem que esperar lutar. Porque se você estiver extremamente lúcido, vocês podem ter certeza. Vocês vão conseguir ir embora. Ó, eu vou falar uma coisa bem interessante. É um spoiler de vídeos futuros. Pode ter uma brecha que vocês consigam achar para ir embora se estiverem 100% lúcidos e despertos, preenchendo o requisito que o cosmos pede. Pode ter uma brecha para vocês fugirem, mas isso aí não contem com isso. Que se eu falo, aí vocês vão querer contar com isso, aí a negada tudo fica presa. Agora, Edivan, só faltou explicar como saímos daqui. Porque, tipo, só podemos sair daqui se o loop for destruído, no caso, então, né? Já respondi nesse vídeo. Pode acontecer de estarmos todos preparados para ir embora, mas no hora H os gays voltar, tudo de novo, e aí a gente se lascar. Porque na próxima o Marcelo pode não estar, sim. É por isso que eu falo. A coisa mais simples do mundo. Estado de neutralidade, desapego da terra, não ter apego por religiosidade, vocês vão embora. É tão simples, mas vocês se complicam. Não existe uma meditação específica. Vocês não veem o Michael, meu filho, aqui? Ele não pega qualquer meditação minha, faz e explode de experiência, porque o Michael, ele é totalmente neutro. Ele não, o Michael não tem apego no mim, não tem apego na Fabiana. O Michael tem apego em você, Fabiana? Não. Sabiam que isso entristece a Fabiana. Isso coloca a Fabiana num estado de tristeza. De certa forma, porque ela quer o bem dele. Você explica Mas para como ele, mas é mãe. bom chamar de egoísmo, Não, mas né? como mãe, ela vê ele tão desapegado que chega a assustá-la, não é, Fabiana? Bem complicado. Né? Tanto que esses dias a gente estava falando, eu falei, pô, esse daí, ele não vai durar muito tempo aqui, não. Falei para a Fabiana, ele vai durar muito tempo aqui, não. Ele é extremamente desapegado de nós, ele é na dele. Ele é bonzinho, muito humilde, mas extremamente desapegado, muito conectado com o cosmos. E eu falei para ela, eu falei, até brinquei, falei, esse aí não vai durar muito tempo aqui não, Fabiana. Então, o Michael, ele não tem religiosidade nenhuma, é zero. O Michael é muito puro de coração, ele não tem maldade. O Michael, ele é bem humilde. Imagina uma pessoa humilde, falando, um dos meninos mais humildes e bonzinhos que eu já conheci na minha vida é ele. Não é, Fabiana? É de uma humildade, de uma bondade ímpar como humano. Entenderam? Tanto que às vezes a gente nem se sente pai e mãe dele direito. De tanto que ele é diferente. E ele faz. Não é, Fabiano? É complicado, né? Fácil não. E aí, o Michael faz qualquer meditação do canal. Explode de experiências com ele. Por quê? Porque ele está muito próximo ou está adequado àquilo que eu vivo implorando, rastejando no pé de vocês, para vocês serem. A terem o que ele tem. Ele está mais de lado que de cá. Não é, Fabiano? É bem mais. Então é isso que eu falo para vocês. Não tem uma meditação, uma técnica. É simplesmente seja igual ao Michael. Seja igual ele. Totalmente neutro a tudo, desapegado. Aí vocês vão ver acontecer. Só para terminar a última pergunta, Marcelo Marins, então essa nossa atual linha temporal não é um retorno de 2032? Ó, é isso que eu quero que vocês vão meditar. Será que eu não estou omitindo, escondendo alguns detalhes? Será que eu não estou? Lembra do começo desse vídeo? Então, a sua pergunta ficou no final, não foi à toa. Marcelo Marins, então essa nossa atual linha temporal não é um retorno de 2032, ou daquela linha temporal de 2032, que ele quer dizer.
Mas algum ano acima de 2032, agora eu me pergunto onde nós paramos? E é isso que José, Roberto e todos os amigos dos Chamados a Despertar, do Marcelo Marins Consciência Cósmica, é isso que eu quero e eu fiz esse vídeo com disposição para você me responder, vocês todos me responder dentro de vocês. É por isso que eu deixei essa pergunta para o final. É isso que eu quero saber de você. Não precisa de me falar, não. Quero que você fale para você mesmo. Mas dentro do que eu, das condições que eu falo. Vou ter que descobrir isso. Estamos no passado, que complicado, vivenciando coisas já vivenciadas, porém é uma oportunidade também de mudar fatores que não nos ajudariam no despertar. Então, última pergunta. Do José Roberto, Marcelo Marins. Então essa nossa Paulinha temporal não é um retorno de 2032, mas algum ano acima de 2032. Agora eu me pergunto onde nós paramos? Vou ter que descobrir isso. Estamos no passado, que complicado vivenciando coisas que já vivenciadas, porém é uma oportunidade também de mudarmos fatores que não nos ajudariam no despertar. O que eu posso dizer para vocês, com todo carinho e respeito a todos vocês? É por isso que eu faço esse trabalho. Que o quê? Que da mesma maneira que eles modificam, eles fazem algumas alterações e não fica 100% perfeito, são essas lacunas, essas brechas que vocês podem trabalhar, utilizar para tirarem vantagem. É uma fraqueza, vocês são algum tipo de efeito. Quando você toma um remédio, aplica um remédio em você, esse remédio ele vai ter um comportamento, ele vai ter uma reação. E toda reação tem uma contra-reação. Tem um. Como é que eles falam quando você toma um remédio? Acontece algo, tem uma outra reação. Precaução? Não, Não tem um outro é nome. Você toma um assim. remédio e tem uma reação contrária, entendeu? Então. Quando eles fazem uma ação, existe uma reação contrária também ao que eles fazem. É igual você tomar um remédio, mas existe efeitos colaterais também. Acho que lembrei da palavra agora. Eles fazem algo, mas existem efeitos colaterais. E é nesses efeitos colaterais que vocês vão conseguir tirar vantagem. Vão conseguir achar brechas no efeito colateral que fica a cada retorno temporal. E é isso é que vocês estão trabalhando. É por isso que vocês acompanham o meu trabalho. Por causa do efeito colateral. Vocês estão sofrendo efeitos. Quem está no meu trabalho? Quem se sente assimilidade? Sente, digamos, uma identificação com Despertar de consciência cósmica, da forma que eu faço, seja no canal Chamados a Despertar ou no Marcelo Marins Consciência Cósmica, vocês estão sob um efeito colateral de algo que aconteceu, que eles fizeram no retorno da viagem temporal. É isso que eu quero passar para vocês, tá bom? Deixa seu joinha no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva no Chamado a Despertar, Marcelo Marins Consciência Cósmica. Se você pode, compartilhe o vídeo, curta os vídeos, assista, medita bastante, pare, pense, reflita e analisa. E a gente vai seguindo aí com os nossos vídeos até o nosso próximo encontro, tá bom, pessoal? Muita paz e muita luz a todos vocês, gratidão imensa, que o cosmos e o universo conspire a favor de todos. Muito, muito obrigado pela atenção de vocês do fundo do coração. Foi um prazer. Tchau, tchau.